Ah, eu acho que foi um resultado, primeiramente, um resultado importante frente a uma grande equipe. É, um jogo muito disputado, muito brigado. É, Fluminense também criou, como criou o Atlético. É um jogo com muita intensidade, fazendo com que nós buscássemos novamente aquele espírito guerreiro, aquele espírito vibrante que a equipe sempre teve e que talvez em determinados momentos tenhamos deixado de lado. Uma recuperação como essa passa por um jogo tão difícil e eu espero que saibamos e tenhamos aprendido as lições aí que tivemos nessas últimas rodadas. A gente viu, todo mundo talvez amanhã vai dizer, olha, o André foi o grande herói do jogo. O que pegou o Giovanni? Não, não só o Giovanni, eu acho que o que pegou a equipe. A equipe pegou, o Cavalieri também pegou muitas bolas. Foi um jogo franco, disputado, os dois lados aí, né, correndo riscos de gol. E o que eu fico contente é que voltamos a vibrar, voltamos a ter aquela intensidade que nós vínhamos tendo dentro da competição e que por um momento aí deixamos escapar. Eu acho que esse foi o fator mais importante, independente até do próprio resultado. Guilherme Santos sendo vaiado, é natural, você acabou tirando o jogador, poupando o jogador, fez aquela alteração. Era um momento importante para fazer aquele tipo de mexida? Eu precisava fazer, o Guilherme estava um pouco desequilibrado, vamos recuperá-lo aí, já já ele vai voltar forte, é um garoto que é novo e ainda pode nos ajudar muito. Nós teremos que ter uma paciência com ele, para que ele mesmo alcance uma recuperação e, acima de tudo, volte a ter a confiança que sempre teve para poder jogar. Você costuma dizer que gosta de esperar um pouco mais para tomar decisões sobre a próxima partida. Você mexe alguma coisa, você pensa alguma coisa, setor defensivo, por exemplo, ou realmente é cedo? Não, eu continuo afirmando e tendo um tempo para que a gente possa deixar as coisas esfriarem. Primeiramente, não teremos o Dudu e o Toró, obrigatoriamente. Teremos aí que fazer já duas alterações e depois disso vamos pensar seriamente, com tranquilidade, para que possamos colocar em campo a melhor equipe. Dorival, o que dizer quando o time faz o gol? A tendência que a gente tem reparado no Atlético é essa. O time faz o gol, recua e costuma tomar uma pressão no final. Por que isso, hein? Porque eu não conheço nenhuma equipe que não faça isso, principalmente vivendo um momento como que nós estamos vivendo nesse instante. Não existe equipe no futebol mundial que não queira se segurar depois de estar passando aí por uma fase difícil, complicada, que está incomodando e muito a todos nós, faz um gol, até busca uma marcação um pouco mais forte, mas o espírito principal é de defesa. O ser humano é assim e você não tem como fugir, independente das qualidades da sua equipe, independente do momento vivido, principalmente numa situação como a que estamos ainda. Eu acho que é o espírito de proteção que faz com que todos nós voltemos e queiramos aí sempre defender aquele que é o principal, que é o nosso gol. Pela postura da torcida aqui no Vale do Aço, no que depender de você, o Atlético voltaria a jogar aqui ou não, Dorival? Tivemos aqui uma sintonia muito boa com o nosso torcedor novamente. A nossa torcida fez a diferença outra vez, incentivou a equipe do primeiro ao último momento. Eu acho que a galocura faz a diferença dentro de uma condição em que esteja sempre ao lado da equipe. E quando isso acontece, o espírito da equipe se torna sempre um espírito guerreiro, vibrante, determinado em busca do melhor resultado. É muito difícil que um jogador se entregue tendo o torcedor do seu lado. E as nossas torcidas uniformizadas fizeram esse papel novamente, nos dando esse respaldo. No Santos, o André já era decisivo. O que falar da estreia dele hoje aqui no Atlético? Foi bom, foi importante. Só que o André ainda não está totalmente preparado. Precisa aí de um condicionamento ainda maior e vamos tentar usá-lo aí dentro do possível. Vocês viram que foi pouco tempo que ele permaneceu em campo, mesmo assim com algumas dificuldades ainda, em razão da situação que ele viveu nos últimos meses. Beleza.